Stephanie Makuru re. Então mais de Europa, sou sim. Dudu tá aqui pedindo o hino. Quem? Dudu. Pedindo 5-9. Mas qual é o teu? Calma aí, Dudu. Você tá aí ao vivo aí? É. É uma live? Costa isso, aí na almofada. É moral, viu, cara? Aí. Isso, olha.
18 aqui. Quem? André. André? 18? 18? Ali, ninguém tá achando, tem mordendo a língua, olha só. Não, foi o quê? Eu
Aí eu falei no cara de 200 que explodiu uma casa, uma pessoa ali que tava com raiva, na minha lá, eu só me vim reto explodir aqui agora, meu. Arrastei a tampa sem querer o pininho, né? Eu não dei um grito. Minha garganta já ficou doente. E eu tentei empurrar essa pra elas não sentirem impacto. Tá expulsa, elas não saem do lugar. Bora ver. Acessório. R$10. Aquele irmão é muito carente, Magno. Magno? Sim. É Magno. Vai dar um. Mas R$2 é R$10. Thank you.
sai da zona. Desligar o Elfim. Vai pra cá, sai dele. Sai dele, ó. Tchau. Desligar.